change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, skip to a lane, pick up the pieces and go rearrange. Oh, vocês estão aqui, galera? Opa, tudo bem? Lembrando aí pra vocês, tá? Se inscreve no canal, deixa o like, viu? Bora pro vídeo. O L para de responder os comandos, mano. Aí, ó, parou, morreu. A morreta tá aqui na HP. É, L ponta, L pontando aí. Foi. O L não responde, cara. O L não responde. Ele faz tudo ao contrário. Quando tá sem gasolina. Nothing wrong.